Olá, amigos do Degustando Vinhos, bem-vindos novamente ao nosso canal e nossas degustações semanais. E hoje eu trago para vocês um vinho italiano, é o vinho Masi Nectar Campofiorin, ano 2014. Tá? É um vinho italiano robusto, potente, já tinha tomado no Brasil, mas tem um bom tempo que eu não o tomo. Vou abrir o vinho, para variar, e já vou deixar ele aqui descansando um pouquinho. Vamos ver como está a rolha. Esse vinho eu comprei tem 6 meses, espero que esteja interessante. É um vinho de uma guarda mais pesada, tá? Eu tenho outro, eu sempre compro 2 garrafas, porque aí eu deixo um, provo um e o outro eu degusto alguns anos depois. A rolha tá bonita, mas não tá nada de muito espetacular, mas tá bonitinha a rolha. Bom, vinícola Masi. O que podemos falar a respeito da vinícola Masi? A Masi surgiu em 1772, quando a família Boscaini, que até hoje comanda os destinos, adquiriu um pequeno vale em Verona, na zona de Valpolicella. E é uma vinícola que ela tem alguns métodos bem interessantes de fabricação de vinhos tintos, que são métodos de pacificação. São métodos que utilizam parcialmente ou totalmente a secagem de uvas em bambus, e essas uvas vão perdendo líquido e vão virando como se fossem passas. E eles usam parcialmente ou totalmente, quase totalmente, essas uvas para fazer os vinhos. Então os vinhos têm características bem interessantes. Quais vinhos que a Masi produz? Diversos, eu vou pegar alguns dos principais, tá? Masi Bonacossa Valpolicella é um corte de uvas Corvina, Rondinella e Molinara, sem pacificação. Vinho mais jovem para ser consumido em até 3 anos, tá? É um vinhozinho mais jovem, mais pronto para ser bebido, não é de muita guarda. Próximo vinho aí, esse aqui, vinho Masi Nectar Campofiorin. Ele tem um corte de uvas Corvina e Corvinone, Rondinella e Molinara. Ele tem uma pacificação parcial, uma parte desse vinho, das uvas que produziram esse vinho, foram pacificadas. Então já vem aquela coisa meio de, eu falo mel, eu acho que tem alguma coisa de mel nisso. Mais maduro, tá? Pode ser consumido em até 20 anos, tá? Tem aí, esse aqui é 2014, tem até 2034 para consumi-lo. E o Masi Costacera Amarone, que é um vinho mais robusto deles, que quase todas as uvas aí foram pacificadas. Ele tem um corte de Corvina, Rondinella e Molinara. Ele pode ser consumido em até 35 anos. Que o enólogo diz a respeito desse vinho? Cor vermelho rubi profundo, com certeza está dando para ver isso. Aromas, cerejas maduras e canela. Só falou isso. Foi meio curto. Paladar rico e poderoso, cereja com sabor de cereja e frutos silvestres. Final persistente, taninos suaves. Vou fazer a prova daqui a pouco e vou ver. Notas de especialistas desse vinho. Esse vinho aí ganhou nesse ano nota 90 no Wine Enthusiast, tá? Uma revista aí bem conceituada. Quanto custa esse vinho no Brasil? Não é barato. Eu comprei esse vinho no Free Shop e aqui no Brasil é muito caro. Assim, caro, eu acho caro, dá para comprar coisa melhor com o valor dele.
Custa 200 a R$ 220, mais ou menos. Não é muito fácil de se achar, mas ele custa mais ou menos esse preço. Mas lá em São Paulo tem uma, digamos, uma importadora oficial agora, aí está mais fácil de achar e de repente o preço está até menor. Mas eu não vi esse preço na internet. Então, se você for de São Paulo ou que tenha fácil acesso a São Paulo, consiga achar a importadora, você pode entrar em contato caso se interesse. O bom de comprar esse vinho, sinceramente, são em free shops aí. Ele vende em vários free shops da Europa, principalmente da Europa e de outros lugares do mundo. Custa aí de 15 a 20 euros. Esse aqui, se eu não me engano, eu paguei 15 euros na Itália. E dá mais ou menos uns R$ 65,70. Aí eu acho que vale a pena, porque é um vinho muito bom. Não tomei ainda esse, tá? Desse ano. Já tinha tomado um vários anos atrás. A gente vai fazer a degustação do vinho e aí eu vou dizer quais são as minhas, o que eu acho desse vinho e vou passar minha nota para vocês. Vamos ver o aroma dele em repouso. Não mostrou muita coisa. Tímido, tá? Vem um pouquinho de madeira no fundo. Mais ou menos isso. Pelo menos não veio álcool. Agora vamos dar uma decantadinha nele para ver como ele se porta. Sim, aí vem um perfume muito bom de fruta fresca, fruta vermelha. Mais o que aqui? Enche um pouquinho demais. Um bom aroma do vinho italiano. Adoro vinho italiano. Vem alguma coisa um pouco adocicada, alguma geleia. Ele tem essa coisa de fundo adocicado por causa dessa pacificação. Vamos ver aqui. Mais o quê? Talvez continue vindo a madeira um pouquinho. É. Médio. É um aroma legal, mas médio. Não surpreendeu tanto. Vamos ver o... na boca como ele se porta. Na boca, ele tem uma coisa doce, você já sente o doce logo de cara, aquela coisa de passa mesmo. Quando você mastiga uma passinha, você já sente isso que vem na boca mesmo, a passa aparece na boca forte. Ele tem um tanino redondinho, um tanino bom, mas ele podia estar mais presente na boca. Eu acho que ele ficou meio tímido na boca e não dura tanto tempo. Final médio. Vou fazer mais uma, vou experimentar mais uma vez, para ver como ficaria na boca aí novamente, só para versão final. Tanino redondinho, tá? Mas não encheu a boca. Acidez também ótima e aquele arominha de fruta, aquela coisa de passa, de mel, que vem mesmo na boca de compota de fruta por causa da pacificação. A minha nota para esse vinho é nota 90, tá? Pela boca ele é legal, o aroma dele ainda está tímido, ele ainda vai descansar aqui, mas ele é um vinho diferenciado, ele é um vinho de certa forma leve e ele é agradável, mas ele é um vinho que vai ainda amadurecer na garrafa. O outro ali que eu comprei do mesmo ano, eu vou deixar para tomar daqui a alguns anos para ver como ele evoluiu em garrafa. Eu agradeço quem assistiu o programa, peço que você deixe seu like, peço que você compartilhe com seus amigos,
Peço que você se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Até a próxima e... Cheers!